E pense duas vezes antes de reclamar do seu vizinho. Nós não reclamamos dos nossos vizinhos aqui. Eu nem posso, né? Que são quem? Porque uma delas não é minha vizinha. É minha esposa, Marcela Raul e Daniel Adjuto, que estão chegando agora para o Live CNN. Que tá de aniversário amanhã, eu espero que tu já tenhas comprado o presente. Obrigado. CNN é o maior do mundo, líder em independência. CNN no ar, Elizabeth já falou a verdade que amanhã é o meu aniversário. Eu estava escondendo, eu vou fazer 26 anos, viu, Daniel Adjuto? 26? Achava que era 18. Tô te dando moral, hein, Marcela? Pois é. Gente, bom, deixa as cenas engraçadas de lado, que a gente vai falar.